Vai pegando o final.
mundo vem pelo mergulho. Vai fazendo agora a sequência que se arquiva atrás. Se detonou, atenção pelo tabletop, vai ser campeão nessa categoria júnior. Vai receber a placa de uma volta, somente uma volta. Segunda posição, terceira posição, 119, já recebeu a placa. Gabriel Soares, com a 109 aqui agora, partindo agora pelo gol da cabeça, vai pegar a sequência de saltos pelo pulo de chegada, agora sim. Pancada da ferradura aí, já pode bater pau com o pulo do número 70. Daí o Fabrício. Olha essa fera. Agora é para a salva de pau com essa fera. Daí o pulo do número 70. Olha o Fabinho. Fabinho Santos pela primeira posição, número 70. Olha o segundo colocado, Joãozinho Carvalho pela segunda posição. Nos de Jarinu pela primeira posição, Fabinho. Então, esse troféu foi boa, tive muitas lesões e muito baixo, muito mais baixo do que os altos. E nessa última etapa caí, machuquei o dedo e só larguei bem e mantive. Para segurar o troféu, agora sim, salva de palmas para a categoria.